right, you chipmunks. Ready to sing the new version of your song? You know we are. Yeah, let's sing it now. All right, Simon. All right, Theodore. All right, Alvin. Simon, great work. Naturally. Theodore, good job. Alvin, you were a little flat. Watch it. Alvin. Alvin! Depoimento easy. Ok. Ok, a praia de Cabo, a qual? Diga aí, qual é que você quer que eu faça? As falésias. Com ritmos musicais ainda mais. As falésias, o que mais? Tá falando aí? O que eu vou falar? E as praias são belíssimas. Encontramos recifes, falésias, o que mais? Nada. E estamos cerca de uma hora caminhando de chegar ao nosso... E Felipe, Felipe, fala aí, Felipe. Minas, perna dói. Perna dói, né? Tô com fome. O quiabinho. Perna dói. Fala, Wagner. Fala, essa aqui está linda. A vista é maravilhosa da Sajão. Eu já falei, rapaz. Aqui eu mesmo me entrevisto. Fala você agora, preguiçoso. Eu tô com fome, cansado, tô morrendo de calor. Dá tudo agora por uma água de coco pra tirar esse peso. A garota de Ipanema. Ui. Sai na frente, rapaz, na frente, rapaz. Riquelme tá tocando, todo mundo vai atrás. Fala cego! Olha a pegada do gordão e todo mundo vai atrás. Abre, abre, abre.
tudo. É na pegada da Solange. Arujo. Ui. Acende o som. Oi, abre o som do porta-mala e bota a gata pra dançar. Se você vê que o bicho vai pegar. Rau, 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 rau.